Fica escanteio pelo lado esquerdo. Vem o Matheus para fazer essa cobrança. Cobrou por elevação para o Dote. Chutou mascado. Maurício defendeu. Sobrou para o Pablo. Passou pela marcação do Bispo e chutou e o gol. Gol! Pablo para Fusca. Faltando 3 segundos para terminar o primeiro tempo. E o Lagoa Futsal tem um lateral pela direita. Picolé está se apresentando para fazer a cobrança. Se posiciona o Lagoa Futsal. Lá vem jogadinha ensaiada. Picolé jogou no fundo e o gol! Gol! Picolé pro Lagoa Futsal! Picolé vai para a cobrança do escanteio. Tocou pro Didi. Sobrou pro Miscui! Dominou e quer sair jogando ligeirinho. Maurício, agora saiu o Roger para voltar o Didi, dominou a bola. Didi no círculo central, foi para jogada individual, chutou cruzado. Gol! Eu acho que valeu muito a força de vontade do time, que conseguiu buscar, os gols saíram, muito na pegada, na vontade, subiu a marcação lá em cima, o torcedor veio aquela hora também, acho que foi um ponto muito positivo, que o torcedor sentiu que era o momento,